quê? Vai desclassificar da minha bomba, que é desclassificado. Ah, é bem legal, hein? Tinha 4 pontos de água. Eu só ouvi 2. Pega do menino aí, do gordinho, ó. Vou pegar do corpo aqui, ó. Olha aí, da hora.
pescado. Uau! Grita Vasco, pai! Uau! Bota pra fudez, vambora, caralho! Onde eu vou vir buscar caju? Olha aí, ó. Pra dar um suco. Fala aí, doido, bora! Se liga! Thank you.
puxa. Ele vai estar cuspindo bala. A galera já tá toda live, mano. Ai. Tá em queda e tu tá primeiro, é? É agora, né, miséria, mano? Vamos embora daí. Na categoria tu tinha quantos? Oi! Diário de um filme de um quebrado. Olha, o cara ainda tem que dar uma volta lá dentro ainda. Eu não. Vai bater não. Eu não. Vou bater não. É dois, né? Eu ia bater se eu tivesse no pilotão. Aí eu bati. Eu não tô assim não. Vou mentir. Minhas pernas tá formigando nas minhas coxas. Thank you.
Não. Não é calafrio. Os atletas vão chegando, vão completando o percurso, vão marcando a sua chegada, até vindo mais um atleta solitário ali no meio.